É o maior avanço da física moderna, desde a divisão do átomo. Um metal raro, molecularmente instável. Eles são feitos deste metal. Pode trazer. É aqui. Vocês nunca viram um caminhão assim antes. Pai, para de gastar grana com sucata. Isso não é um caminhão. Nós achamos um Transformer. Pai! Vou perguntar mais uma vez. Onde está o Optimus Prime? Depois de tudo que fizemos, os humanos estão nos perseguindo. Mas receio que agora todos nós somos alvos. O que é isso? Quem enviou vocês aqui? Me ajuda! Essa! Não é uma guerra. É a extinção da humanidade. Quantos mais da minha espécie devem ser sacrificados? Tem que ter fé, Prime. Não no que somos, mas no que seremos. Deixar o meu pai. Precisamos de um novo exército.